Só tô um pouco nervoso. Vem cá, ainda faltam 33 minutos pra gente ir. Eu não consigo. Eu não consigo parar de pensar, não. Vai dar tudo certo, mesmo assim. Espera só. Então, hoje é um grande dia. É. Vem cá, te ajuda. E aí, como foi? Vão ter outras oportunidades, você sabe disso. Valeu você ter ido já. Como você é novo? Como você é novo? Me conta tudo. E aí, como foi? Já superou isso, meu amor. Já passou por isso, não passou? Eu sei. Só queria saber onde está. Eu troquei de lugar, na verdade. Está ali dentro na minha bolsa. Você olhar em volta, de pensar em desistir. Você tem que olhar pra frente, você tem que prosseguir. Eu vou te abraçar. Amanhã você vai ver. Não haverá mais lágrimas. Amanhã você vai ver. Como a gente tinha falado, tem muita gente nessa história, Tony. Não tem como dar errado. Não tem como dar errado. Você não convence, Piccolo. Muita gente. O que me preocupa é o quanto isso vai nos custar. Piccolo, sabe o que eu gosto? Do teu fogo. Do fogo visceral. Sabe? Visceral demais, visceral demais. A gente não precisa disso agora. Sem contar que o Brandão, ele tem reconhecimento internacional. Eu acho que isso sairia muito bem pra gente, né? Eu sei. Pensa bem. Reconhecimento internacional. Pessoalmente com esse tal Brandão. Eu já vou avisar. Acho que ele não vai dar conta.
Você sabe que eu tô no páreo pra ficar no lugar do Siqueira quando ele sair, não sabe? Claro que eu sei. Então. Eu tô sabendo que o e-mail com o resultado do relatório. Sabe Cristina, né? Sei. Me espalhando por toda a empresa que ela é sargentão e tem mais. Calma aí. A Cristina... É, a Cristina. Tá falando que a dona Angela é sargentão. Pra você ver. Sem contar que ela vive dizendo que ela tem bafo de bacalhau. Bafo de bacalhau. Preparada? Preparada pra quê? Pra ver minha promoção. Ah, era uma piada? Esqueci de rir. Bom, Mauro, você... Você está demitido. Como assim, hoje? Deve ter algum engano. Não tem engano algum. Você olhou os números que eu lhe apresentei? Seus números? Sim. Seus números estão absurdos, suas projeções ridículas, tudo errado, tudo fora do combinado. Sabe como se chama isso? Incompetência pura, Mauro.